dois, três. Ter tipo de clichê continua a conseguir fixar a sua população. A população jovem tem, que se consegue meter aqui todos na parte agrícola, alguns na parte indústria, mas é trabalhando fora daqui e fazem cá a sua perneita. A perneita, neste caso, habitat é aqui, né? A habitação é aqui, mas basicamente é uma terra que não consegue, ou uma vila que consegue ter base sólida para poder sobreviver os habitantes que têm cá. E agora percorremos os muitos caminhos que esta terra nos oferece. Com séculos de história e uma mão cheia de marcas do passado, esta é uma terra no mínimo interessante. A sua essência, a sua identidade e a sua cultura respiram a cada recanto. Caminhamos bem pelo centro de Dambuzelo do Douro e comprovamos a importância que outrora esta terra teve. Recordada por alguns edifícios antigos e casas brasonadas, detentoras de diferentes histórias encerradas em cada um destes espaços arquitetónicos. Casas que vêm todas à volta de 1937, 38, outras com estruturas mais recentes, mas basicamente 50% é nesse campo de 1930, 37. Aproveitamos o passeio pelo interior desta interessante freguesia e rendemos-nos a pequenos pormenores que nos provam que a beleza reside na simplicidade. E aprendemos muito da essência desta terra, das suas gentes e da sua vida. Paramos e contemplamos aquele que para a população de Dambuzelo do Douro surge como um elemento incontornável, a Igreja Matriz. E a paisagem, é o rio, tudo nos encanta. E a juntar a tudo isto, Dambuzelo do Douro é, acima de tudo, um recanto. É acolhedor para a própria pessoa que nos visita. Tem uma parte hospitaleira que, se me permite, um pouco invulgar do que é habitual aqui ali além daquelas terras do Douro. Que têm um caráter especial. Amante de paisagens deslumbrantes e refúgios de cortar a respiração, certamente vai ficar perdido a Dambuzelo do Douro. Procure um dos seus belos miradouros e desfrute de um silêncio inexplicável. Em Dambuzelo do Douro, a paisagem monumental e humanizada dos vinhedos das encostas dos vales do Rio Douro é o que primeiro nos impressiona. Olhamos ao redor e tudo parece perfeito. Temos, como vocês já viram, paisagens deslumbrantes. Temos as Chouroures, temos o mirador de Santo António, temos a margem do rio. Se vier até cá, busque a harmonia do mirador de Santo António e acredite que, tal como nós, terá a oportunidade de desfrutar de sensações únicas. Os belos socalcos, o bucolismo da paisagem, o encantamento, tudo nos deixa rendidos. Continuando no encalço de lugares únicos, torna-se obrigatório subir até Nossa Senhora de Lourdes. E acredite, o esforço da subida é compensado pela alegria, pela cor e pela originalidade da formação deste conjunto, que com o Rio Douro bem lá no fundo, remata um quadro perfeito. Uma paisagem árida e inusitada convive em perfeita harmonia com a vegetação circundante e com a frescura e pureza da água. E é tudo isto que encanta e toca quem vem até cá. Se por acaso algum turista ou alguns turistas que por aqui não está muito conhecido, mas que se vier a conhecer, se vier a dar ao conhecimento daquilo que nós estamos a fazer, se calhar ficam deslumbrados com aquilo que vocês veem, aquilo que a gente tem aqui. E há alturas do ano que Dambuzelo do Douro ganha um ritmo diferente. Temos a parte de vindimas que já somos visitados por turistas que vêm e querem participar na própria vindima.
porque aí tiram conhecimento de como a uva nasce, a uva, até à parte final, até ir ao próprio engrafamento e assim se vai. Porque visitar este município, que ostenta o título de maior e melhor produtor de vinho do Porto e do Douro, obriga-nos a parar e degustar os excelentes néctares que só esta região é capaz de oferecer. A juntar a tudo isto, no Museu do Douro tem ainda um forte lado comunitário e associativo. Temos algumas partes de cultura, neste caso ligado a uma banda filarmónica, a um grupo coral, temos um clube de nível de esporte que engloba também todo o terreno, engloba também futebol. O destaque vai para a Associação Filarmónica de Nagozelo do Douro, uma banda centenária que ganhou um novo impulso na década de 70. Um grupo de antigos músicos, só 13 músicos, resolveram, encontraram-se, acharam que a banda tinha que ser posta novamente a funcionar e reanimaram a banda. Esta banda, no presente, faz da juventude a sua mais-valia. Os mais velhos, entretanto, foram saindo, procuraram trabalho de outros lados, fixaram-se muitas terras e temos que apostar na juventude, que são o garante, foram sempre o garante, não é o futuro, e por isso nós, felizmente, temos cá muita juventude. Por agora, a nossa estadia nesta bela região aproxima-se do fim. Fica a sensação de paz e liberdade que por aqui se respira e a certeza de que toda esta pureza vai permanecer intacta. Uma viagem até ao coração do Douro é sempre uma experiência inesquecível, pela monumentalidade das suas paisagens, pelo seu património, mas sobretudo pela simplicidade e simpatia das suas gentes. Mas para comprovar isto tudo, venha até Nagozelo do Douro e vai ver que não se vai arrepender.